Otinho, cadê o Otinho? Otinho, olha como que ele olha para essa câmera, chama a atenção dele. Saúde, saúde. Deixa o papai limpar aqui, deixa aí, ó. Otinho. Otinho, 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 cadê o Otinho? Cadê o Otinho? Eu, Otão, fala, sou o Otão, papai, tô gordão, tô grandão, hã? Fala pro papai, hein? Ai, meu Deus. Deus está me dando a oportunidade. Sorte aqui, rapaz. Dá aqui pra mim. Me devolve. Me devolve, rapaz. Dá aqui pro papai, rapaz. Deus está me dando a oportunidade de curtir cada momentinho. Sabe, isso passa tão rápido. Parece que até que foi ontem, sabe? E olha só o tamanho que ele já tá. Dá uma olhada. É, ó. Saúde! Saúde! Otinho! Otto! Otto, cadê o papai? Papai tá aqui. Papai tá aqui, filho. Papai tá aqui. Otto! Papai tá aqui. Papai tá aqui. Papai tá aqui. Papai tá aqui. Papai. Papai tá aqui. É. Papai. Papai tá aqui, ué. Papai. Papai, filho. É, ué. Papai tá aqui, ué. Papai tá aqui. Gente, que delícia. Que coisa mais gostosa. Eu aproveito cada segundo, viu? Que passa muito rápido. Muito rápido. Eu troco fralda, dou banho. Tento dar o TT dele na, no, na, na, no, na Na mamadeirinha, porque ele ainda tá só no peito da Ana, não quer largar o peito da Ana. E nós tá tentando passar pra mamadeira, mas não tá dando certo não. O bicho tá dando um baile ali, nossa. Quem vai andar de avião sábado? Quem que vai andar de avião? Quem? Conta pro papai. Quem vai andar de avião? O Otinho! A gente vai visitar a mãe da Ana lá em Fortaleza. E o Otinho é da avião. É, olha, tem nem um ano já vai. 3 meses já vai andar em avião. Eu fui demorar 30 anos para montar no avião. E esse rapazinho aqui com 3 meses já tá indo de andar de avião já. Vê se pode. É, gente. Passa rápido. A gente vê. Já foi. Já foi. Não teve nem tempo. Já foi. Aproveita cada segundo. Filho, papai te ama. Papai te ama. Papai te ama. Papai te ama muito, viu? Eu tô aprendendo muito com você. Todos os dias. Você me ensina muitas coisas. Quando eu percebo, eu já aprendi. Que delícia, viu, pessoal? É a melhor fase. Imagina quando isso aqui começar a crescer, fazer gracinha. É, correndo pra lá e pra cá fazendo gracinha. Eu não vou aguentar, não. Vou morder você.
Vou te morder. Lindo.